Hoje nós estamos aqui para falar de uma T515, um toca-discos que está num excepcional estado de conservação. A gente pode já notar aqui pelas laterais, pela traseira, as quinas, as dobradiças. A gente vai ver no aparelho que está muitíssimo conservado. Está muito bonito também. A gente já dá um visual total nele aqui. Aqui é só marca, não é trincado, tá? A tampa tá lindíssima e tem a plaqueta original. Eu vou fazer as conexões, vou virar e nós já vamos ouvir um som nesse equipamento. Já virei o toca-discos e agora podemos ir para a parte final desta apresentação. A gente vai vendo aqui, ó, uma tampa acrílica muito bonita, pequenos detalhes. A gente procura, acha aqui um detalhezinho. Praticamente nada olhando para a tampa como um todo. Plaqueta original da Gradiente, tá? Aparelho com uma imponência muito bonita. A gente vai vendo o aparelho aí todo prateado, cinza prateado, né? E é esse modelo aqui, ó. É uma T515 da Gradiente. Tem aqui a teclinha, ó, de velocidade, 33, 45 rotações. A outra aqui que inicializa ou finaliza também. E a de funções stop, manual, automático e repetição. Tem também essa tecla aqui da ponta, que é a que levanta ou abaixa o braço. Então tá tudo completinho, as quinas, né? O aparelho tá muitíssimo conservado, realmente muito bonito. Quem gosta desse gênero, com certeza achou um equipamento aqui que vai satisfazer. Eu vou abrir a tampa aqui. Né? A tampa permanece aberta, né? Molas das dobradiças estão ok. E a gente vai olhando aqui atrás e não vê os trincados, né? Que normalmente acontecem nesse tipo de equipamento. Esse aqui está realmente muito bacana. Ele tem uma marca ali, não é trincado, tá? É um risco. E a gente vai vendo então aqui a base. A base está muito nova. Tem os batedores aqui da tampa acrílica. A gente vê que é um aparelho muito bem cuidado. Tá aqui o outro também. Tem o peso aqui, a torre também tá muito legal. Tem anti-skating, a gente vai vendo aqui. E tem a travinha de segurança. Eu normalmente gosto de mostrar, né? Porque ela demonstra assim aparelhos mais cuidados. Aparelhos que o pessoal não toma muito cuidado, em geral, isso está quebrado, né? Essa shell tem maneira de soltar, você tira esse parafusinho aqui, ela sai inteira. Isso facilita muito na hora de trocar uma agulha ou regular uma cápsula, alguma coisa assim. Aqui a gente vê a haste alongada, né? Uma agulha da Gradiente e uma cápsula também da Gradiente, né? Tudo funcionando muito bem. O prato tá muito lindo e o tapete nem se fala. Pino central perfeitinho, a gente tem mais aqui ouvir e ver como é que ela está tocando. Eu vou testar esse aparelho no automático, mas ela também funciona manualmente, né? Então eu acionei alto aqui, ela já ligou. Eu vou acionar o start. Vamos ver como é que ela vai se comportar aí. Tá indo aí para o começo do disco, desceu, já está captando os ruídos do disco, né?
a gente vê o funcionamento também do braço aqui, né? O levantador de braço. Infelizmente, dá continuidade, dá vontade de ficar ouvindo aqui a noite toda, né? Ela chega no final, ela aciona o retorno automático. Ela vai lá, vai descansar no pedestal e vai fazer o seu desligamento. Então, o aparelho funcionando muito bem no automático, sem problema nenhum, tá? E desligou. E você pode também só colocar aqui no manual e funcionar manualmente, né? Muita gente gosta, eu prefiro, eu dispenso um pouco essa parte automática. Tá aí, gente, apresentado para vocês este belíssimo toca-discos, é um T515 da Gradiente. Vou ficando por aqui, agradeço a atenção de todos, até uma próxima, se Deus quiser, até lá.